que o Corpo de Bombeiros era um dos pontos de arrecadação para levá-la para o Rio Grande do Sul. O que teve de gente que doou, assistindo o nosso programa, levou na sexta, no sábado, no domingo, muitas mercadorias foram levadas para lá, principalmente comida e água, já que lá no Rio Grande do Sul o povo não tem água nem potável para beber. Vamos ver a nossa equipe que esteve lá no Corpo de Bombeiros no final de semana? Reportagem com você, Davi. Terceiro Sargento Roseto e Cabo Ferreira são dois dos 32 voluntários do Corpo de Bombeiros do Paraná que foram para o Rio Grande do Sul ajudar a população impactada pelas fortes chuvas. Os militares são voluntários e são treinados para situações dessas que acontecem muito comumente aqui no Brasil. Fortes chuvas com deslizamento e desaparecimento de pessoas. Então a gente vai com uma viatura que tem os materiais necessários para a gente colocar um bote na água e fazer a busca inicial, tanto de pessoas desaparecidas, notificadas como desaparecidas, ou até em locais que há um difícil acesso e as pessoas não conseguiram sair das suas residências ou dos locais devido às cheias dos rios. A gente transporta essas pessoas até os abrigos definidos pelo Estado, onde elas vão ter o mínimo para conseguir sobreviver enquanto está acontecendo toda essa calamidade. Botes de salvamento e aeronaves foram usadas pelos bombeiros para chegar até as pessoas e também os animais que ficaram ilhados nas mais de 150 cidades que foram inundadas. Resgatamos 129 pessoas, crianças, idosos, pessoas com comorbidades, algumas em situação de risco real, muitos animais. Atuamos até o início da noite, nossa equipe continuou durante toda a noite. Agora a situação aqui continua a chover, porém os rios pararam de subir, são estabilizados, mas muitas áreas ainda necessitamos de apoio. Segundo o governo do Rio Grande do Sul, essa é a maior tragédia do estado, sendo registrado até o momento mais de 40 mortes e 74 desaparecidos. Mais de 14 mil pessoas estão desabrigadas por conta das fortes chuvas. Como forma de ajudar parte da população do Rio Grande do Sul em situação de vulnerabilidade, o Corpo de Bombeiros está recebendo doações de produtos não perecíveis até o dia 8 de maio. Aqui no quartel central a gente vai receber, em horário de expediente, das 8 da manhã às 5h30, os seguintes materiais. Alimentos não perecíveis, água, produtos de limpeza e produtos de higiene pessoal. Note que são poucos produtos, é uma gama pequena, porque como as doações são até dia 8, a gente tem que preparar a logística para esses produtos chegarem logo nas pessoas que devem ser auxiliadas lá no Rio Grande do Sul. Em Maringá, os produtos podem ser entregues no 5º grupamento do Corpo de Bombeiros, na rua Marquês de Abrantes. Tá aí, provavelmente então na quarta-feira pela manhã deve ser uma carreta aqui de Maringá levando os donativos. Nossa equipe esteve agora de manhã lá, daqui a pouquinho a gente vai trazer mais detalhes sobre a arrecadação em Maringá. Você tá vendo na tela aí o QR Code que a gente tá divulgando para você que queira ajudar com o Pix. É isso mesmo, esse QR Code que você tá vendo aí é para você fazer a doação com o Pix. Deixa lá o QR Code pro povo bater a câmera do celular. Coloca lá o QR Code lá, fazendo um favor, pra gente colocar aí a doação pro povo doar. Esse é o QR Code para você fazer a doação, caso você queira ajudar com dinheiro. Aqui, o que eles estão pedindo mais é alimentos não perecíveis, água, porque não tem água potável para eles beberem lá, produtos de material de higiene, produtos de limpeza, por exemplo, pasta de dente, sabonete, a parte da limpeza também, porque eles vão ter que usar muito produto, porque algumas casas, as que sobraram, né, vão ter que fazer a limpeza geral. Fralda para os bebês e adultos também, ração para animais, comidas e roupas não são sendo entregues nesse momento, mas os Correios vão fazer a destinação para você que quer doar roupa através dos Correios aqui de Maringá, tá bom? E aí o QR Code para você fazer a doação. O ponto de coleta é no Corpo de Bombeiros de Maringá. Tô deixando o QR Code aí para você fazer a sua participação através do SOS Rio Grande do Sul, é onde está concentrando ali as ajudas do povo do Brasil inteiro e até do exterior. E tem muita gente ajudando. Para você que quer doar o material, o alimento, a água, leve no quartel do Corpo de Bombeiros. Quarta-feira pela manhã deve sair uma carreta.